primeiro lugar, eu quero dizer que confio em você. Ótimo. Nem preciso ouvir o resto do que você tem a dizer. Valentia. Eu tenho experiência nesse tipo de coisa. Quando me perdi no ponto zero, eu me perdi de verdade. Então, esquece isso. Não dá pra controlar um poder desses. Ele vai destruir você, na melhor das hipóteses. Na pior, as coisas podem cair nas mãos erradas. A caixa quer ser encontrada. Eu sinto isso. E se eu sinto isso, outras pessoas também sentem.